Mega Drive, o passado é agora. Rapaziada, a Sony acabou de anunciar um novo PlayStation 5 Pro. O que a gente pode esperar desse novo console? Toda vez que uma empresa lança um console, é motivo de se comemorar. Só que o hate já foi forte, o flop já é quase que certo, e tem uma galera que tá muito infeliz com essa decisão da Sony de lançar um PlayStation 5 Pro com poucas melhorias de upgrade que são necessariamente, né? Por quê? Porque já se passaram 4 anos de lançamento do PlayStation 5 e nesses 4 anos a tecnologia do PlayStation 5 ficou decadente, né? E a tecnologia ela vai voando, né? Há 4 anos atrás, só para vocês terem uma ideia, há 1 ano e meio atrás, né, foi lançado a inteligência artificial para massa. E aí agora a galera consegue fazer musiquinha, consegue fazer foto, consegue fazer vídeo, consegue fazer imagem, consegue editar, recortar, fazer, buscar, criar, gerenciar, chat GPT, tudo isso está disponível para o povo, né? Mas a Sony, né, já era esperado ela também entrar com essa inteligência artificial também para dar essa implementada no PlayStation 5. Já era fato isso que isso ia acontecer. Só que assim, né, vai ter melhoria no processador, na GPU? Vai, beleza, vai ficar mais potente. Então outros jogos mais fodas vão se encaixar nesse rolê. Vai ter ali o Ray Trace. O que é o Ray Trace? É o brilhinho, pai. Vai ficar mais nítido, vai ficar mais brilhoso, vai ficar mais encantado. Vai ter mais reflexo no chão, na água, na parede, no vidro, no vidro, no espelho, né? Sabe? Vai ser aquele negócio top. Precisava desse rolê? Precisava também, beleza? E aí temos ali a inteligência artificial, né, que vai dar uma pixelada nas artes, né? Então ali ela vai dar ali um modo pix, vai deixar o negócio mais crocante. Vai ficar bom? Vai! A Sony mostrou pra gente, né, a diferença do PlayStation 5 e o PlayStation 5 pau a pau, os dois rodando ali lado a lado. Meu irmão, não fez muita diferença não. Teve uma melhoria? Teve! Colecionador, mas aonde que tá ruim? Tá ruim no preço, pai. Oh, meu Deus do céu. Se inscreve no canal, deixa seu like. Faz isso agora porque eu tenho uma felicidade, eu tenho um problema de verdade. É por isso que eu jogo Mega Drive aqui, ó. É, cara. Oxe, mano, deixa eu quieto aqui com os meus cupim, que de Mega Drive eu entendo. Os caras vão pedir $700 no novo PlayStation 5 Pro. Mano, é uma barbaridade, né? Já se esperava, né, que o PlayStation 5 ia reduzir, o PlayStation 5 ia cair um pouco de preço, o negócio meio que valorizou. Claro que na visão comercial da empresa, a empresa tá certo. Ela lança com o preço lá em cima para todo mundo falar que é um absurdo, que é um absurdo, que é um absurdo pro negócio pegar um hype, e aí ela vai pegar e vai vender ali algumas poucas unidades a $700. E vai passar dois, três meses e vai dar aquela redução. Depois o Diego do futuro vai pegar esse vídeo e vai falar: é, cara, eu não falei pra você? Toma, fiol, o preço abaixou aí, ó. Flopou, tá vendo? É, caralho, mano. Eu avisei ainda, mano. Eu lembro que eu tava aqui quando eu avisei, mano. Mas assim, não dá nada. Não, na verdade até que dá, né? Eu vi que até a galera do Flow Games ficou indignada com o preço de $700. Mano, é um preço que tá surreal, né? E ele não é justificável pela tecnologia, sabe? Eu vi gente no chat comentando assim: pô, com $700 eu compro uma 4070. É, aí, pra quem não sabe, uma placa 4070 também roda Play 5, né? Tá certo que é um meme, é uma zoeira, né? O PC sempre vai ser mais poderoso que o videogame, não tem como você competir um videogame com o PC, né? E o investimento de um PC é milionário, né? Só que assim, os jogos que foram apresentados também, eles não fazem jus a esse PlayStation 5 Pro, né? Então, tipo assim, mano, eu acho que vai ser só a Elite que vai ter, né? Só, e assim, a Sony tá certa em anunciar o preço dela, só que a massa não vai conseguir comprar. E isso é foda. E eu até falei, eu vou comprar o PlayStation 5 lá pro final do ano ou quando lançar GTA 6. Só que o Pro nesse preço, meu irmão, quanto que você acha que vai custar um PlayStation 5 Pro no Brasil? É, pai, o negócio é brabo. Quanto você acha que vai custar um PlayStation 5 Pro no Brasil, mano? Se é $700, a gente tem que colocar ali... Primeiro que é $700, você vai comprar um PlayStation 5 pra você e o outro pro governo. É, tem as taxinhas amigas aí. E aí você tem que tirar no mínimo... 30% de lucro do vendedor, né? Porque o vendedor tem que lucrar, né? No mínimo 30%. Desses 30%, o vendedor,
ele tem que te dar garantia, né? Que ele é obrigado a fazer isso, né? E aí, tipo assim, mano, é foda. Vai abaixar o preço lá na frente? Vai. Vai ficar mais acessível? Vai. Só que hoje, esse valor de $700 meio que tá um pouco, tá muito defasado. Eu acho que seria, tá mais na casa de um flop, né? E da hora é ver a galera no chat. Aff, vixe, eita, preuga. Ah, não. Em libras, se eu não me engano, tá em 700 libras, né? E em euro tá em 800 euros. Então, tipo, em euro tá mais caro ainda. Tá em 1.120 ienes, né? No Japão. Né? Eu não sei se a conversão do Japão é, se compensa pegar mais um japonês, né? Mas, assim, pra nós aqui é, no Brasil, ainda mais assim, o dólar tá batendo lá na casa dos 4,50, 4,70. Meu irmão, o bagulho vai vir uns 8 mil reais. Eu lembro que lá em 2020, quando lançou o PlayStation 5, né, a gente teve a pandemia. E aí a gente, né, oferta e demanda. Tanto é que faltou PlayStation 5 na praça. E aí tinha a galera vendendo PlayStation 5 a 8 mil reais. Né? Isso porque teve outros casos da galera vendendo a 10, vendendo a 7, vendendo a 6. Por quê? Porque não achava PlayStation 5 para comprar. A Sony foi correndo contra o tempo, mas indústrias chinesas, empresas, né, produtores de matéria-prima não estavam conseguindo gerar essa matéria-prima e material, peças, para fazer o PlayStation 5 devido à pandemia. Né? Mas beleza, ali era um caso, né? E aí a galera, quem já tinha em mãos, pediu o preço que queria. Né? Mas 4 anos depois, mano, você vê ali um videogame que tá... No meu último vídeo, o card tá acima, eu falei que a nostalgia está se perdendo, videogame já tá saturado, a nova geração não tá entregando coisas que realmente prende o videogame, prende as pessoas no videogame. Hoje em dia, a gente vê o quê? Um salto evolutivo mínimo, e isso vai acontecer cada vez mais, não tem mais para onde mudar. Não tem, já, nós já chegamos no topo, pai. Presta atenção, uma vez que você chega no topo, o que que tem depois do topo? Tem a descida, pai, é ladeira abaixo, é igual a montanha. A Sony tá subindo lá, ó, tá chegando na glória. Tá lá, pai, tá chegando lá na glória, mano. Tô vendo até o Cid mandando 10 bits aqui só porque eu falei isso. Não dá nada. Chegou lá no topo, fi, é só descida, pai, não tem mais nada. E aí a Sony ainda quer descer surfando com $700 ali, ó, no lombo do sonistinha, dos ponezinhos ali, mano. Ah, velho, ia pra quebrar o peão, mano. Eu achei muito caro, não vou dizer que é um flop, porque eu pretendo comprar o meu, só que eu espero abaixar, porque eu acho que, espero que quando abaixar não seja a hora do lançamento do Play 6. Porque eu já tô há 4 anos querendo comprar o Play 5 e ainda não comprei. Aí os caras podem falar, por isso, você tá só reclamando. Não, não é que eu tô só reclamando. Eu tô jogando videogame enquanto isso, né? A gente tem mais opção. Esse ano já salvei quase 150 jogos, ano passado 260 jogos. Então a gente tá curtindo. Só que a gente quer entrar na nova geração, mas a nova geração não permite a gente entrar. E a realidade do Brasil, menos ainda. Aí é taxa do governo, aí é o preço alto da produtora, é os jogos que custa R$500. Não é que a gente tá reclamando, é que a gente quer ser feliz, mas nós é pobre, pai. Essa coleção é grande aqui, mas tem mais de 20 anos que eu tô juntando ela. Então você pega ali uma empresa que já é milionária, né? Não tô tirando a razão da empresa, eles têm que vender caro, eles têm que sugar, têm que tirar o dinheiro deles. Só que pra nós que somos o consumidor final, eu acho que não valeu a pena. E isso se refletiu não só em mim, que sou um cara que coleciona Mega Drive, mas se refletiu nas pessoas que são da bolha do PlayStation, todo mundo reclamando, porra, 700 conto aí tá de sacanagem, né, Sony? Bom, se você assistiu esse vídeo até agora, digita a palavra PS Pro, que eu vou deixar um like, um coraçãozinho, e eu quero saber a sua opinião. Você pretende comprar um PlayStation 5 Pro futuramente? Você acha que vale a pena? Qual é a sua opinião? Vou deixar uns cards aqui relacionados ao PlayStation 2 e as telinhas LCD, que são uma iguaria aqui do canal, tá? Curte e compartilha. Se você acha que vale a pena, considere se tornar um membro ou ajude o canal com o Pix, o colecionador. Rapaziada, muito obrigado. Deus abençoe, mano. Vale a pena comprar um PlayStation 5 Pro? Sim, ou com certeza?